I'ma hit that pussy, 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 E aí, pessoal, aqui é a Amanda Thaisa do canal Consigo Feminino e hoje eu vim fazer mais um vídeo. O vídeo de hoje é o tutorial aqui dessa maquiagem aqui, que é a make inspirada assim nas gringas, né? Com cílios postiços super poderosos, um sombra só mate, um delineado bem puxado, a pele perfeita com um batom assim mate. Eu mostrei três opções de batons, no final desse vídeo você vai ver todos eles. E é isso, se você quiser assistir essa make aqui que tá abalando você, se você fizer, você vai abalar suas selfies no Instagram, vai ser as mais clicadas desse mundo. Bote fé em mim, que vai ser que você vai ficar linda, vai ficar poderosa, vai ficar tudo de bom. E antes de assistir aqui o vídeo, já dá o joinha aqui embaixo, compartilha esse vídeo, se inscreve aqui no canal pra você não perder mais nenhum vídeo. E não se esquece, por favor, por favor, por favor, também, de não só se inscrever aqui no canal, mas também se inscrever lá no meu Instagram, que é @_feminino. Muito obrigada pelo apoio e essa aqui é a maquiagem, a gente vai fazer. Me desculpe se eu fiquei séria, porque na hora que eu vou gravar tutorial eu fico séria mesmo, porque eu me concentro na maquiagem pra o negócio sair sério, não ficar todo cagado. E aí se é assim mesmo, às vezes fica tudo manchado, tudo errado, mas assim que é a vida, a gente vai ajeitando, pega um pouquinho de cuspe, cotonete e ajeita, né? Porque é assim, a realidade é essa, pessoal. Então, um cheiro enorme. Como vocês estão vendo, a minha pele está feita. Se você quiser ver o vídeo dessa pele, vá aqui no meu canal que eu postei ele. E o link dele também vai estar no box de informações. Como eu preparo a minha pele, essa pele está aqui bem perfeita, bem feita mesmo. E não tenho o que reclamar. Se você quiser fazer essa pele aqui desse tutorial, é só ir lá e conferir. Minha sobrancelha está feita, a pele está feita, vou passar aqui. E eu vou e passo o Bepantol nos meus lábios durante isso, para depois quando passar o batom, o lábio já está hidratado, né? Porque como vocês já devem saber, o meu lábio é o terror, ele é muito seco. E agora a gente vai para a maquiagem do olho. Como você sabe, tá super na moda, assim, essa maquiagem estilo das gringas. E tipo, no Snapchat, no Tumblr, e muita gente usando, e muita gente também pedindo e gostando desse tipo de vídeo. Esse vai ser um vídeo com a maquiagem inspiração nessas meninas assim, e a maquiagem delas é muito simples, é sempre mais ou menos a mesma coisa. Elas se concentram bastante nos cílios. Eu já vi muitas fotos também de elas deixarem o olho totalmente clean, fazer a pele, botar um batom bem tchan. Eu não tenho os cílios assim mega, mega chamativos, mas eu tenho os cílios postiços mais cheios e ele eu vou usar hoje. A paleta que eu vou usar hoje é essa aqui daqui, o que eu montei, com essas sombras aqui, que são todas mates. Eu vou usar essa sombra, essa, provavelmente. Mas dentro do vídeo eu vou mostrando as sombras que eu vou mostrar. Todas elas são opacas. Com certeza a sombra que eu não vou usar vai ser essa daqui. Então, vamos começar passando primer no olho. Eu vou passar essa Cola Tattoo aqui. Creme de Nude. Então, eu vou vir com essa base aqui, que é tipo a Paint Pot. E vou passar com esse dedo aqui. Geralmente eu passo com pincel, pessoal. Porque eu preferia passar com o dedo. Só que com a unha comprida não dá pra pegar o produto. Mas já que a unha tá aqui bem curtinha, aí vai dar pra usar. Uma amiga minha já tirou, ela disse assim, mãe, então fica sempre com esse dedo aí, sem produto, sem a unha comprida. Mas não dá, né, pra você ficar, viver assim. Eu vou vir com esse pincel aqui grandinho e essa sombra aqui branca e vou passar ela debaixo da minha sobrancelha. Isso é um branco opaco. Aí depois, quando eu passar a sombra no côncavo, já que eu já passei essa sombra aqui, debaixo da sobrancelha vai ficar bem mais fácil de esfumar. Passei a sombra, opaca branca. Agora eu vou vir com esse pincel aqui da Sigma de esfumar e com esse laranjinha aqui clarinho e vou passar no meu côncavo. Isso vai fazer com que o meu côncavo pegue uma quintura, sabe? Pegar uma quintura. Vocês sabem o que eu quero dizer, né? O efeito que as gringas usam demais. Geralmente elas usam laranja mais forte, só que eu não tenho uma sombra dessa cor. Aí eu vou ter que misturar esse clarinho aqui e depois passar um marrom pra dar o efeito que eu quero. O que ia ficar também muito prático é se você passasse a fita durex, que já que minha pele tá pronta, complica um pouco, sabe?
Eu não gosto de botar a fita depois que a pele tá pronta, não, porque às vezes fica aqui um pouco marcado demais. Eu vou vir agora com esse pincel aqui de esfuma menor e esse marrom aqui. Esse pincel aqui, só falando nele, é o Soeva 227. Vou pegar aqui esse cartãozinho aqui, segurar ele aqui e vou marcar aqui meu côncavo escurecendo. Esse é o marrom quente, pessoal. Eu não vou usar nenhuma sombra fria. Elas usam uma coisa assim, ó, bem, bem esfumada, nada marcado. Tão vendo? Agora o outro olho. Agora esse aqui feito, eu vou vir com essa sombra aqui. Ela é mais escura do que a gente usou antes. E vou passar ela na minha pálpebra móvel. E a gente assim, trabalhando com tons, um mais escuro do que o outro, vai dando um efeito bem bonito. Eu vou aplicando dando batidinha pra não cair muita sombra aqui de baixo, pessoal, já que minha pele já tá feita. No meu dia a dia, geralmente eu faço primeiro o olho e depois a pele. Só que feito, eu vou vir com aquele que eu passei o marrom no côncavo. Vou esfumar isso aqui. Pra não ficar nada marcado. Vou vir com a sombra mais escura que tem nessa paleta, que é esse marrom aqui, um pincel assim de detalhe. E vou vindo aqui marcando a raiz dos meus cílios. Pra ficar com o efeito que vai escurecendo aos poucos. Aí eu venho com aquele que eu usei o outro marrom aqui na pálpebra móvel, misturo pra não ficar marcado. Isso feito, agora eu vou aplicar nos cílios inferiores. Vou vir com esse mesmo pincel, vou limpar ele aqui no paninho. Vou pegar essa sombra aqui que a gente usou a mais quente de todas, tirar o excesso e vou marcar aqui embaixo dos meus cílios inferiores. Vou vir com o pincel aqui chanfrado mais largo. Vou pegar aquele marrom bem escuro que a gente usou bem no final. E vou marcar aqui a raiz dos meus cílios. Maquiagem, pessoal, é bem fácil de fazer. E quanto mais você faz ela, aí você pega a prática e fica bem, bem mais rápido. Cada, isso só foi tudo de sombra. Eu vou aplicar esse lápis aqui na minha linha d'água. Pega o lápis mais preto que você tiver aí na sua casa, pessoal. Também vou aplicar ela na linha d'água superior. Para isso, eu sempre sigo aqui, encaixo e puxo. Fecho o olho, encaixo e puxo. Encaixo, fecho o olho e puxo. Encaixo, fecho o olho e puxo. E assim tá aplicada em cima e embaixo. Agora vamos iluminar aqui o cantinho. Vou pegar esse branco aqui mate. Hoje só com sombras mates, pessoal. Se você quiser usar o seu iluminador, você tem em casa, brilhoso, você vai e usa. Isso aqui feito, agora passar máscara de cílios e botar os cílios postiços. Eu vou lá e já já eu volto. Então, meninas, aqui tá os cílios postiços aplicados e máscara aplicada. Você vê que é uns cílios assim, bem tchan. Eu não vou saber qual é o certo. Se eu achar, eu também deixo aqui embaixo, mas eu não sei porque esse já é um cílio antigo que eu já usei umas 3 vezes. E muitas já deixam a maquiagem assim. Mas já que a gente tá aqui fazendo tutorial, então bora mostrar todas as opções. Muitas não usam o eyeliner, deixa assim, só que tem umas que ainda gostam de fazer um gatinho. Vou pegar aqui o meu delineador, isso aqui é um líquido, e vou puxar aqui um gatinho. Essa parte é bem tensa, pessoal. Desculpa, pessoal, eu tava fora do foco. É porque eu tenho que, nessa hora, chegar bem perto do espelho. Passei aqui, ó, na raiz dos cílios todinha. Tá vendo o que acontece às vezes que mancha? Aí eu vou esperar secar, daqui a pouco eu limpo com um cotonete. Aí, podia tanto deixar assim que já disfarça o bastante os cílios, mas eu vou puxar um gatinho. Aí eu venho aqui. E o gatinho que elas usam, pessoal, geralmente é um gatinho bem puxado. Agora eu vou juntar. Tá vendo aqui a cagada que eu acabei de dar? Tá tudo manchado. Fazer gatinho é uma coisa um pouco meio que complicada, sabe, pessoal? Eu acho bem mais fácil você fazer assim, o um puxado bem marcado, quando você botou a fita durex. Só que, como eu disse, eu tava com a pele pronta, então não dava pra botar a fita durex. Pega seu cuspizinho, é o seu próprio, né? Aí não tem problema. Limpar o que sujou aqui. É aquele pincel que a gente esfumou aqui pra juntar aqui. Às vezes, pra esfumar aqui embaixo, ajuda se você espremer assim um pouquinho os olhos. Estão vendo como fica bem bonito? Pra fazer isso aqui do outro lado. Então, pessoal, aqui tá agora o delineado feito.
Esse aqui é o efeito que fica, ficou um efeito bem bonito, bem puxado, o olho super mega destacado. A pele bem feita, eu vou retocar aqui a pele porque essa que eu fiz a pele que eu uso. Só que essas meninas do assim do Instagram, do Tumblr, eles passam o negócio bem, bem, bem assim marcado. Então bora marcar, eu vou pegar aqui esse bronze aqui, o Chocolate Soleil, que eu já tinha usado. Vou marcar aqui um pouquinho mais. Aí, isso aqui feito, vou passar o blush. Elas usam blush assim, não muito rosado nem nada. Então, eu vou usar esse aqui que é o Lovejoy da MAC. Ele tem essa cor aqui. Passar bem pouquinho mesmo com esse pincel aqui da NARS. Só pra dar uma coradinha. Puxa um pouquinho aqui pra trás. Eu já tinha passado iluminador, só que a pele delas é iluminada assim, ó, tipo, ao extremo. Vou vir com mais um pouquinho do meu Illuminizer. Vou retocar aqui. Passar bastante. Tá vendo como fica? É mesmo assim que elas usam. Negócio assim, bem, bem iluminado. Passar um pouquinho aqui no topo dos meus lábios. Agora é só passar batom, como vocês sabem, elas gostam de uma boca ou neutra, cor de malva, ou um batom assim bem marcado. Eu vou mostrar aqui três opções para vocês. Esse aqui é o estilo, ele tá um pouco brilhoso, ele é um batom mate, porque eu tava com o batom top por debaixo. Ele é um taupe, né, bem, bem acinzentado. Assim elas usam por demais. Então, elas usam muitas vezes assim também com boné, elas usam boné assim. Eu não tenho nenhum boné assim estiloso, não. Esse meu boné aqui, ele é bem antigo, eu ganhei quando eu tinha uns 15 anos. Ele tem o meu nome. Mas é tipo assim que elas tiram as fotos dela. Eu vou vir aqui com esse delineador aqui, chocolate da P2. Vou delinear meus lábios. Aqui, lábio delineado. Vou vir com esse batom aqui que eu mostrei, que é da marca Zordana. Esse aqui é na cor Roma 36. Que é um marrom bem bonita. Também bem escuro. Assim também seria uma opção, pessoal. Também achei muito bonito. Fica bem elegante. Um batom assim marrom. E além dessa opção, vou mostrar uma opção um pouco mais clara, que vai ser um batom líquido. Se eu tirar esse aqui, você fazer assim, ó, batom, mais de um batom, lasca a sua boca, né, pessoal? Mas aqui pro canal eu faço isso. Vou vir com esse lápis aqui da Essence, que se chama Satin Mauve. Aqui é a cor dele. Vou delinear meus lábios também. Esse é um pouco mais arrosado, arrosticado, mais frio também. Eu fiz o delineado dos meus lábios e preenchi o meu lábio todinho. E agora eu vou vir com esse batom aqui da Lime Crime, que é na cor Faded. Estão vendo, pessoal? Assim também poderia ser. Assim ficaria mais fácil para usar no dia a dia, né? Do que aquelas bocas bem tchan, bem escura. Esse batom aqui da Lime Crime, ele fica super, super mate. Eu super indico. Muito, muito bonito mesmo. E essa aqui é a maquiagem cara de gringa. Fazer pose, né? E elas fazem. Então, pessoal, eu já tenho gravado o final desse vídeo, só que o cartão ficou cheio. Então, eu vou gravar aqui de novo. Esse aqui é o look, cara de gringa, vocês acharam? Essa aqui é a última opção de batom, né? Já tinha mostrado duas, uma com batom acinzentado e outra com batom bem marrom escuro. E esse aqui é tipo mais pro dia a dia, que é um arrosado mauve, né? Muito bonito. E falei aí, o que vocês acharam desse look? Vocês gostaram? Se vocês gostaram, clique aqui no joinha, se inscreva aqui no canal e não esqueça de me seguir lá no Instagram, que é arroba conchego_feminino.
E aí, falam que vocês acharam dessa make, não tá super poderosa. Com esses cílios postiços super enormes. Tipo, é muito grande esses cílios. E essa aqui é a pele. Bem, bem marcada, bem bonita, bem feita. Esse olho aqui, ó, com delineado bem tchan. E o olho todo marrom, opaco. E essa é a make, toda poderosa, né? Eu sei que você vai fazer em casa. Se você fizer em casa, não esqueça de marcar a hashtag Aconchego Feminino. Eu vou amar ver. E eu sei que você vai ficar aí poderosa. Você usa o produto que você tiver em casa. Não precisa ser o mesmo produto que eu tô usando. Isso eu vivo dizendo aqui no meu vídeo. Vocês não precisam usar tudo que eu uso. Use o que você tem aí em casa que super vai funcionar. E então, deixa eu terminar esse vídeo, senão esse vídeo vai ficar muito comprido. Um cheiro enorme pra vocês. E tchau, tchau!